Tô gravando, tô paudando, pessoal, ainda. Já puxei muito. Quer deixar ele a metade desse folhagem, pessoal. Assim aquele terreiro fica muito tampado de galho de espinho. Quer deixar pouco olho. Ó, pra isso, pé de rumar aí, ó. Pé de rumar aí, se escondendo debaixo dessa moita. Desse pé de planta. Cortando assim, pessoal, pra ficar mais fácil pra levar, né? É muito espinho. É uma planta que é muito bonita, mas prepara os espinhos. Mas tem bastante pé dessa rainha. Eu conheço ela por rainha. Porque ela flora o tempo todo. E aqui a gente conhece por rainha. Bonita é, mas é muito espinho. Tem uma espécie aí que não tem espinho não. Outra qualidade é lisa, mas essa daqui respeite. Tenho medo da furada, gente.
Ei, Ivan. Nosso amigo, Ivan. Bora. Ó, comi tirado do roçado. Muito bom. Roça na palha. Você tá com pouca brasa? Fogueirinha de São José, ó. A fogueirinha São José, gente. Olha, hoje é de São José. É a fogueira mais linda do mundo. Muito mal feita, mas é com amor. Olha pra aqui. A primeira fogueira do ano. Ó, Van, vem cá ajeitar aqui, chega. Vou tirar a roupa aí que tem. É a primeira fogueirinha do ano, gente. A gente faz a fogueirinha. Agora é de São José, que hoje é 19. Aí a partir de amanhã, para quem não aprontou, já é tempo da plantação. Para comer no mês de junho. Aí quem quer comer lá pro dia 24 de São João, essa semana, o tempo da planta do milho. É isso aí, meu povo. Deixa seu like. Tchau.